Olá, crianças, tudo bem? Hoje a Profiana vai contar uma história para vocês sobre a natureza. A natureza é muito importante. A gente sempre tem que cuidar dela, jogar o lixo no lixo, não jogar o lixo na natureza, né? A gente pode usufruir dela, brincando na terra, com a água, brincando de pé descalço na grama, né? É muito legal. Alguém já brincou aí na terra? De pé descalço na terra, com água, fez um barro, fez uma casinha de barro. É muito importante para o nosso desenvolvimento que a gente esteja brincando com a natureza e também não esquecendo de cuidá-la, tá bom? Vamos à história? A natureza, de Jane Prado. Natureza é vida, é cheia de diversidades e é tão querida. É repleta de cores, rosa, azul, verde, vermelha, amarela. É delicada e tão bela. Possui muitos sabores, doce, amargo, azedo. Qual será o seu segredo? Seus aromas são diferentes e perfumam tantos ambientes. Seus sons parecem música. Sua melodia é única. A natureza cuida, mas precisa ser cuidada. Pode acabar se não for respeitada. Cuidar do meio ambiente também é uma atitude inteligente. Agora faça a sua parte e nunca se esqueça. Cuide bem da natureza. Ela é a nossa grande riqueza. Gostaram dessa história, crianças? Espero que sim. Vamos ajudar a Profiana a cuidar da natureza, a jogar o lixo no lixo. E assim a gente também pode aproveitar dela, né? Brincando com a terra, com a água, podendo respirar um ar limpo, né? Não poluindo o ar, tá bom? Espero que tenham gostado dessa história. Um beijo, até a próxima. Tchau!